nesta edição, destaque para os prémios do Festival Caminhos do Cinema Português. Damos a conhecer uma nova oferta formativa, uma pós-graduação em gastronomia. Conhecemos a música de Isaura e Francis Dale, que andaram em tour pelo país. Façam-nos companhia segunda-feira à noite na RTP2. I can hear you over the sound of lust you blow.